Olá pessoal, eu vou aqui para a segunda parte do vídeo da suspensão da Renault Kangoo, tá? Eu já desmontei lá e vou mostrar para vocês o que estava acontecendo, tá bom? Aqui ó, eu desmontei aqui a bandeja, ó, a bandeja novinha que eu coloquei. Olha aqui onde tá pegando, ó, tá vendo, ó? Tá até comida aqui, ó. E aí dá uma olhada aqui, ó, ela pega aqui em cima, ó. Aí fica fazendo aquele toque-toque, toque-toque. Sabe, aí você leva no mecânico, o mecânico não acha, aí fica colocando um monte de defeito no carro, você fica trocando peça, tá vendo aqui, ó? Então o que eu vou fazer agora? Eu vou catar a minha esmerilhadeira e vou cortar aqui, ó. Vou fazer um corte aqui, ó, que aí ele vai ficar longe isso aqui, não vai mais ficar pegando, tá? Então, gente, ó, quando tiver acontecendo isso com o seu carro, a minha é uma Kangoo, tá? Aqui pega no encaixe lá do agregado. Ó como tá aqui, ó. Tá nítido, né? Quando você passa no buraco, ele faz aquele poc e você não consegue achar o que é. Então tá aí a solução, tá? Se você não souber desmontar, eu mesmo mexo, né? Você leva no seu mecânico, ele vai soltar tudo ali. E aí você fala pra ele, ó, o problema tá aqui. Porque senão você fica trocando um monte de coisa. Eu já troquei, ó. Troquei recentemente aí os amortecedores. Coloquei da Monreal, né? Que é uma marca boa. Troquei tudo novinho. Troquei os kits do amortecedor. Troquei também ali, ó, aquele coxinha ali do câmbio, que ele costuma estourar direto. E vai uma dica aí, pessoal. Coloca o original, não põe aquele segunda linha não, porque não funciona, tá? Então é isso. Mas ó, cuida da sua segurança, se você mesmo for fazer, tá? Coloquei aqui esse descanso aqui, né? Que é pra não correr risco, além do macaco, ó. Aí você coloca essa espreguiçadeira, eu acredito que é o nome, tá? E pra você não correr risco, tá? Porque aí você vai colocar as pernas debaixo do carro. Então aí você não corre risco. Mas aí, gente, ó, vai essa dica, tá? Dica fantástica. Eu vou mostrar aqui no velho o que eu vou fazer, ó. Tá vendo, ó? Aqui é o local que tá pegando lá na nova. Então, ó, aqui nós temos bastante material ainda, ó. Tá vendo, ó? Daí eu vou cortar aqui, ó. Fazer um corte aqui. E aí ele vai ficar bem longe lá. Tá bom? Se você estiver passando por isso, vai essa dica aí. Espero ter ajudado. Se você gostou, dá o like aí, compartilha. Tá bom? Muito obrigado aí, gente, por assistir. Um forte abraço.